Julho é tradicionalmente um mês dedicado aos festivais em diferentes partes do mundo. E este ano a Colômbia inovou, realizando o primeiro Festival Virtual de Coros Medellín 2020. Olá, sou Fernanda Miki, uma das organizadoras do Festival Virtual de Coros Medellín 2020, em conjunto com Ana Milena Bustamante, Mônica Pérez e Andrés de los Reyes. A iniciativa foi bastante espontânea e independente. Nós não temos apoio de nenhuma instituição, além de alguns espaços de transmissão. A ideia, na verdade, surgiu pela observação de que muitos coros, muitos grupos daqui da Colômbia e de outros lugares que a gente conhece, estavam parando as atividades porque estavam isolados, né? Os ensaios são espaços bastante perigosos nesse momento. E então a gente decidiu que a gente precisava dar um motivo para que esses grupos seguissem as suas atividades, porque a música não pode parar. Várias atividades foram realizadas neste festival pioneiro e inovador, que reuniu cantores de 13 países diferentes em 80 coros, totalizando mais de 1.800 cantores. Ao todo foram realizados concertos, masterclasses e também a estreia de obras escritas especialmente para a ocasião. O festival ofereceu mais de 20 oficinas, incluindo edição de áudio, de vídeo, metodologias de ensaio, técnica vocal. Contou com 1.800 participantes de 80 coros de 13 países na América Latina e Europa. Com as nossas transmissões, nós alcançamos quase 100 mil pessoas. Momentos mais importantes foi a estreia da obra Diário da Quarentena número 32, do compositor pernambucano Beethoven Cunha. A obra, escrita para coro a capela, foi dedicada ao festival e teve a interpretação dos maestros dos coros que participaram deste importante evento colombiano. Ficou um grande aprendizado de que a gente não tem noção do alcance que essas coisas têm e que o canto coral ele definitivamente não pode parar, independente do contexto. Futuramente, nós estamos pensando em alguns projetos que não necessariamente são festivais, mas que também têm essa proposta de congregar a comunidade coral. O Festival Virtual de Coros Medellín 2020 foi um grande sucesso de crítica e também de público e congregou diferentes países usando a música como um elo de ligação entre nações, suprimindo diferenças, aproximando povos. Um evento dessa natureza veio para ficar e também dinamizar a música nas Américas. O nosso Toque de Classe fica por aqui. Até a próxima semana.